Fala aí, peraí. Caramba, peraí. Fala aí, pessoal, mais um vídeo do detonado do Lilus TGPS1. Vamos lá para mais uma fase de hoje. Lembrando que na última fase eu falei que exatamente quando acaba a fase, que agora nós acabamos a Malibit, eu ia começar o outro vídeo, porque é o chefe agora. É, já tá o cara rindo aqui. Mas enfim, é um chefe. Chefe é chato pra caraca. Primeiro chefe já é assim, imagina os outros aí, meu Deus do céu aí. Vamos lá para o chefe. Que agora vai vir uma cutscene. Desculpa aí, pessoal, mas não sei porque simulador faz toda a cutscene de jogo de PS1 fica assim. O áudio fica assim. Ficar assustado com o Stitch, né, minha filha? Ih, tá xingando todo mundo. Vamos ver então, se na xingaria a gente consegue. Vamos lá. É quase com a Lilo. Nós vamos jogar. Olha só, nós temos que chegar primeiro que é lá no uma linha de chegada lá embaixo. Vamos lá, vamos tentar passar essa merda aqui. Não consigo passar de primeira. Tomar cuidado porque vai ter que aparecer negócios. Nós temos que pular os buracos para não cair nos buracos, né, e perder tempo. Vamos lá, que a gente consegue. Vai ter uns negócios ali pra atrapalhar ela, pra atrapalhar a gente também. Se a gente cair. Sobe aí, mulher. Caraca, a mulher não subiu. Vai dar aí. Isso. Vai, fera. Vai, fera. Bate aí, mulher. Fica parado aí. Pula isso daí. Pula. Pula, pula, pula. Fica parada aí, mulher. Não, fica parada aí. Não me perturba, não. Tem outra aqui pra tu ficar parada, mulher. Eita ferra, mulher. Tá caindo tudo. Não cai na água, não, hein, Lilo. Vamos lá, Lilo. Pula, Lilo. Isso, não decai, não, por favor. Vai me dar susto agora não, por favor. Vamos lá. Vamos lá. Vai conseguir, Lilo. A gente vai conseguir de primeira, Lilo. Consegui de primeira, rapaz. Que cagada. Primeira vez que eu joguei esse jogo, eu não consegui de jeito nenhum passar de primeira. Meu Deus do céu. Cagada é pura, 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 pura. Ó, oh, como oração, vou parar até na praia, hein? Que felicidade, eu tô feliz com você, rapaz. Cuidado pra não cair no abismo aí, né, moleque? Ai, ai, ai! Caramba, quase caiu. Eu avisei que ia quase cair, meu filho. Eu avisei que você não caiu. Ih, morreu. Que é? Tá morrendo, meu filho? O bicho tava morrendo, gente. Meu Deus do céu, hein?
O Aleaca. Ih, tá vendo um maluco aí? É esse maluco aí. Hello. O Stitch vai fazer alguma merda. Ó. Tô com a impressão que esse cara vai fazer alguma merda, cara. Ele tá rindo demais pra cara dele, ó. Elvis Presley? Caraca, Elvis! Falando do Elvis, rapaz! Não! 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 Tu fala demais, hein, Lilo? Meu Deus do céu, hein? Só foi eu falar com aquela boca. Bem, nós agora somos, nós temos que pegar 16 discos de vinil pelas fases. As novas fases que abriram. Que são essas daqui que abriram aqui, que estão vermelho. Nós temos que passar por elas todas. Ó, tem uma fase aqui, ó, daqui. Aqui vai pra cá pro vermelho, daqui vai pra cá. E pra cá, toda pra outra pra cá. Tem um monte de fase nova. Lembrando que é a mesma coisa que o anterior. Quando nós completar todas as fases, vai aparecer um novo chefe. Então, pessoal, esse vídeo fica por aqui. Obrigado por assistirem. Até o próximo vídeo, pessoal. Pera aí que o Lilo tá bolado. Tchau, tchau, pessoal. Pera aí. Ele tá aqui. Au!